Bem-vindos ao canal Gunner Gamer e este vídeo é muito especial, você tem que assistir com muita atenção. Vamos lá! Pois neste vídeo eu vou explicar para vocês as regras e os detalhes para você e qualquer pessoa poder participar do nosso evento competitivo de arrancadão aqui do Gran Turismo 4 oficial Gunner Gamer. Eventos, desafios, competição, gratuito, algumas serão exclusivas para membros e os campeões dos eventos receberão prêmios. Então já vai se adiantando, clica no botão seja membro do canal, fazendo isso você paga R$8 por mês, pode passar no cartão, estará me ajudando demais a continuar com esse conteúdo e também poderá participar de muita coisa exclusiva aqui do canal. Beleza? Então vamos lá para a explicação detalhada, padrão Gunner Gamer, porque aqui, vocês sabem, nós vamos direto para a emoção. Atenção para esta planilha! Esta planilha é online e qualquer pessoa pode visualizá-la. O link para acesso a ela está na descrição desse vídeo e no primeiro comentário fixado. É nela, de forma prática e simples, que iremos registrar todos os participantes e suas participações. Vou mostrar para vocês na prática como participa, o que tem que fazer para participar e como ficará registrado para sempre nos anais do canal Gunner Gamer. Vamos nessa! Essa planilha, por enquanto, tem apenas um registro de um participante, que sou eu. Gunner Gamer, aqui é o nome. FR, Força Livre, Rua, significa qual é a categoria. FR significa carros tração traseira. Todo carro, quando você o seleciona, mostra no canto inferior esquerdo qual é o tipo dele. Esse Corvette, por exemplo, é FR. Tecnicamente, no Gran Turismo 4, um carro do tipo FR é um carro obrigatoriamente tração traseira e motor dianteiro. Existem algumas exceções, mas são bem raras. Para você facilmente identificar qual tipo dos carros que você tem, basta ir na sua garagem. Nesta opção à direita, clica nela e seleciona Drivetrain. Clica aqui, pronto. Seus carros estarão organizados por tipo. Viram? É bem fácil você identificar o tipo do carro que você vai usar. Agora vamos aos detalhes técnicos do evento. Primeiro, este botão azul. Para assistir a corrida, clique no nome do carro em azul. Veja que em alguns carros o nome está azulado, é um link. Você pode clicar no link do carro e você vai ser redirecionado exatamente para a corrida ou o evento que esse carro fez. E poderá assistir exatamente como foi esse evento, essa corrida, essa arrancada desse participante. Legal, né? Tudo vai ficar registrado. Ok, agora vamos para o nome. Primeira coluna é o nome de cada participante. O seu vai ficar por aqui. Coluna B mostra a categoria. Força Livre, carro do tipo FR, rua, somente carros de rua. Eu já fiz a minha participação aqui. Coluna C é o peso do carro, coluna D é o torque do carro, coluna E é a potência do carro e a coluna F é o peso potência do carro, um dado muito importante, tá bom? A coluna G começa as regrinhas. Aqui vai ficar registrado o seu tempo na arrancada de 400 metros. Tempo e velocidade máxima alcançada. Na coluna H, o seu tempo na arrancada de 1000 metros. E na coluna I, o seu tempo no top speed. Tudo muito simples, prático e de fácil visualização. Agora vamos na explicação técnica de como participar. Vamos ao jogo. E é muito fácil, pessoal. Primeiro, você vai, é claro, escolher o seu carro. Eu já escolhi o meu e já fiz muita configuração para esse carro ficar bom para arrancada de 400 metros, 1000 metros e top speed. Vem comigo. Escolheu o carro, equipou ele? Beleza, você vai aqui, ó. Power and Speed é esta opção do jogo que você vai usar. Seleciona Driving Park Test Cars e aqui já vai aparecer certinho as categorias, igualzinho tá na planilha. 400 metros, 1000 metros e Top Speed. Agora vamos às obrigatoriedades que cada um vai ter que mostrar. Para validar a sua participação, basta você filmar a tela do seu jogo. Somente isso. Se você tiver um computador assim como eu, você pode usar um programa para filmar o jogo. Caso você não tenha, você joga no PlayStation 2, você pode pegar o celular e filmar a tela da sua TV. Simples assim. É claro, né? Pega o celular, deixa ele paradinho ali ou pede para alguém segurar. Tenta deixar a filmagem mais estável possível, beleza? Filma e depois você vai enviar para o YouTube, manda o link para mim ou simplesmente me procura nas redes sociais e manda para mim. Agora vamos lá para as obrigações. Entra na sua garagem e seleciona o carro que você vai participar. Mostra ele na sua garagem e depois clica aqui, ó. Nós precisamos saber exatamente essas configurações e principalmente o peso do carro, tá? Esta é a única tela que mostra o peso do carro. Um detalhe muito importante, tem carros que não mostra a potência deles, mesmo se você clicar aqui nesta opção, como por exemplo este Acura HSC. E lembre-se, nós precisamos saber a potência do seu carro. Então se você estiver utilizando um carro que não mostra potência, mesmo assim você clica aqui para vermos o peso do carro, que também é obrigatório. Depois você volta, vai lá na sua garagem, aperta o Start
E aqui nesta opção vai ter o gráfico de potência dele. Aqui sim vai mostrar tudo certinho, a potência em laranja e o torque em verde. Beleza? Faça isso, não esqueça. E agora, para facilitar a sua vida, você vai aqui, ó, no replay. Sim, este aqui é o botão dos replays, tá? E por que eu tô dizendo isso? Porque é claro que você vai ter que salvar! Sim, você vai ter que salvar a sua melhor passada, o seu melhor teste. Por exemplo, eu vou clicar aqui em 400 metros. Eu posso clicar em Start e já começar o teste, tá bom? Mas eu já fiz o teste. Eu já fiz meu tempo, já está registrado. Eu fiquei uma hora alterando as configurações do carro para fazer esse tempo. Por exemplo, olha aqui, ó. Desta opção, Rankings, ela vai mostrar todas as suas passadas. Tudo! Repara que interessante. Galera, eu fiz mais de 50, tá? Mas aqui só mostra 10. Então, ó, repare só. Eu fui cada vez mais baixando o tempo até chegar em 10.149. É? Lembra do Velozes Furiosos? Lá eles falam tanto do famoso carro de 10 segundos, né? Pois é, eu tenho um carro de 10 segundos aqui no jogo. É esse Shelby que eu montei. Ele faz os 400 metros em 10 segundos. Este é o seu carro. Meu carro? Eu disse um carro de 10 segundos, não uma lata velha. Sabe o que está fazendo? Te devo um carro de 10 segundos. Agora eu vou mostrar pra vocês como que salva a sua melhor passada, tá bom? Vou dar só um exemplo prático, tá bom? Vale nitro, vale tudo. Passei aqui, ó. Passei. Ok. Registrou seu tempo? Ótimo. Vai e salva. Salva o replay, tá bom? Pode ver que aqui eu tenho salvo, olha só. O meu replay do Top Speed, o meu replay dos 400 metros e o meu replay dos 1000 metros que eu vou mostrar pra vocês agora. Pra salvar é muito simples, clica aqui. Você pode colocar o nome que você quiser, aí você se organiza como você quiser, ok? Você também pode apagar o replay, tá bom? Clicando nessa opção aqui, ó, lixinho. Basta você selecionar o replay que você quer apagar e depois vai aqui em cima, em lixinho e aperta e ele vai ser apagado. Esse jogo, ele é muito organizado, entendendo como salva o replay, né? Beleza? Então vamos recapitular. Para participar do evento, você obrigatoriamente tem que gravar a sua tela, entrar na sua garagem, mostrar o seu carro, mostrar os dados técnicos do seu carro. Tem carros que não mostra a potência deles. Volta, vai lá na sua garagem, aperta o Start e aqui nesta opção vai ter o gráfico de potência dele. Aqui sim vai mostrar tudo certinho, a potência em laranja e o torque em verde. Beleza? Faça isso, não esqueça. Volta tudo, vai no replay, seleciona o replay, por exemplo, eu vou selecionar os meus 400 metros e clica em play. Fez isso? Agora atenção, atenção! Aperta quadrado, quadrado, o seu replay tem que ficar no display. Atenção no canto esquerdo, olha só, display, por quê? Tem que mostrar esses dados. Tem que mostrar velocidade, aceleração, nitro, tem que mostrar tudo isso. Então, entrou no replay, rapidamente aperta quadrado, duas vezes, já entrou no display. E aperta X. Depois do X, você aperta R1, que aí sua câmera vai ficar nesta câmera aqui, ó. Maravilha? Então, obrigatoriamente, você tem que mostrar o seu replay nessas configurações. Entenderam? E agora a última obrigação é esta, você é obrigado a mostrar a configuração do seu carro para ver se ele está dentro do regulamento. Repare que na planilha está pneu S2, nas três modalidades, pneu esportivo, médio, S2. A única obrigação para este evento, como se trata de um carro de rua, o pneu obrigatoriamente é o pneu esportivo médio. É claro que esta regra pode variar dependendo dos eventos, porém isto eu vou anunciar de forma antecipada. Ok? E agora todo o resto você pode ficar à vontade para equipar o seu carro. Pode mexer, por exemplo, no controle de tração do carro, isso aqui é muito importante para as arrancadas. Pode mexer também, aliás, deve mexer na transmissão do carro, ó, configuração de transmissão, marcha por marcha, é muito importante para ter desempenho na arrancada. Na suspensão também, nitro principalmente, é muito importante também para arrancada. Então vamos lá, recapitulando para você ver como é fácil. Quer participar? Quer registrar seu nome? Beleza. Começa a filmar a tela ou o seu monitor. Vai na sua garagem, mostra o seu carro, deixa ele dar uma giradinha, bonitão. Clica aqui em céu para vermos o peso dele, tá bom? É rapidamente, só clicar em mostrar, já pode voltar. Volta, vai lá na sua garagem, aperta o Start e aqui nesta opção vai ter o gráfico de potência dele. Aqui sim vai mostrar tudo certinho, a potência em laranja e o torque em verde. Feito isso, você pode voltar tranquilamente e vai lá no replay. Seleciona o seu melhor replay, dá o play. Começou o replay? Atenção!
O jogo vai falar a potência do seu carro e o pneu que ele está usando. Pois é, não dá pra roubar, hein? Por exemplo, no início do replay, ele mostra a potência e o SM. SM significa pneu esportivo, médio. É, não dá pra roubar não, viu? E se você fizer alguma palhaçadinha, nós vai descobrir. E já adianto, quem tentar burlar o nosso sistema vai ser banido da comunidade. Maravilha, então vamos lá, recapitulando. Vamos lá então, apertou o play no replay, né? Atenção para a configuração ideal do replay, tá? Ó, quadrado, uma, duas vezes, display aparecendo. X e R1, essa câmera tem que aparecer. Maravilha? Deixa o replay rolar até o final, pois é muito importante que nós vejamos todo o seu teste. Eu acabei de mostrar o replay da minha puxada de 1000 metros. Agora eu vou aqui e mostro o replay da minha puxada de 400 metros. Tem que mostrar de todos, tá? 1000 metros, 400 metros e também do top speed. Olha só, é bem simples. E deixa o replay rolar. Você continua filmando tudo, tá bom? Não para. Se você for filmar a tela do seu computador, centraliza certinho, tá? Pra ficar bem alinhado, beleza? Feito isso, acabou de filmar, salva o vídeo, você pode subir ele no YouTube e manda o link pra mim, ou pode mandar no Google Drive, manda pra mim, ou alguma outra forma de me enviar o vídeo. Eu vou assistir seu vídeo, validar a sua participação, vou também postar o seu vídeo no canal Gunner Gamer em uma playlist exclusiva dos eventos aqui do canal, e a sua participação ficará pública, assim como o seu nome, o seu carro e configuração que foi usado e também o seu tempo. Eu quero ver o seu nome aqui nesta lista. Quando chegar uns 20 ou 30 nomes, aí a gente finaliza esse evento e aí vai rolar prêmio para os três primeiros. Este é só o começo. Muitos eventos como este virão. Conto com a sua participação, hein? Vamos nessa? Partiu!